Olá, me chamo Gildevan Freires. Desde pequeno eu vejo coisas estranhas, mas nunca tinha levado isso a sério. Muito menos meus pais, pois crianças são muito criativas, veem coisas, inventam coisas. Até eu, quando via certas coisas, pensava que tudo não passava de fruto da minha imaginação. Porém, hoje mais velho, paro e penso no que realmente aconteceu. Creio que seja algo sobrenatural. Algo que naquele momento estava tentando entrar em contato comigo. Depois eu acabei lendo que crianças naturalmente são mais sensitivas que adultos e mais receptivas a fenômenos paranormais. Talvez tenha sido isso o que realmente aconteceu. Em uma certa noite, eu estava sentado no alpendre da minha casa brincando, pois eu era bem criança. De repente, eu ouvi o barulho de uma moto na rua. O barulho estava muito alto e se aproximava como se fosse invadir minha casa. Na hora eu pensei que alguém ia entrar com tudo e talvez assaltar a casa. Quando olhei para a rua, não vi absolutamente nada. Apenas um vulto passou correndo, cruzando a rua. Mas a moto mesmo só ouvia o barulho. Aquilo já me deixou com muito medo. O barulho da moto então foi desaparecendo. Nessa hora, o portão de casa começou a abrir lentamente e ele estava completamente trancado. Eu tinha certeza, mas alguma coisa o abriu naquele momento. Alguma coisa invisível. De repente, o vulto que cruzou a rua voltou e atravessou o portão. Nessa hora, um morcego enorme apareceu do nada e tentou me atacar. Eu não estou falando daqueles morcegos pequenos que parecem passarinho. Estou falando de um morcego tão grande que nunca tinha visto um daquele tamanho na minha vida. Ele então veio para cima de mim. Cobri minha cabeça com os braços e logo gritei minha mãe. Assim que ela chegou na varanda, o morcego saiu e voou rumo a algumas ruínas de uma casa abandonada que ficava na rua da frente. Eu e minha mãe vimos quando ele entrou na casa. Contei tudo para minha mãe, e ela não descartou a hipótese de ser o antigo dono daquela casa em ruínas. Ele era motoqueiro e morreu durante um passeio de moto atropelado por um caminhão. Muitos ali na rua já tinham ouvido o barulho de moto, mas quando saíam na rua, não tinha nada. Isso a minha mãe me contou naquela hora. Eu não sabia de nada. Nunca tinha visto ninguém comentar sobre aquilo. Mais um indício de que eu não inventei nada. De que pode sim ter sido algo sobrenatural. De que aquele espírito queria se comunicar comigo. Esse é o meu relato. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e Spotify. Todos os links na descrição.